roubar. Eu ia, já era tudo ao pé. Estava a roubar o pé. Não, tá. Já tá. Já tá, sim, bom. Se é vagabundo, tu também. Acompanha as nossas aventuras e inspira-te. Faz cócegas aos algoritmos. Põe gosto, partilha. E para não perder os próximos episódios, subscreve o canal. Como é que eles sabem? Ser vagabundo é bom.